Será que ele já não me ama, não quer saber de mim? E eu aqui pintou o outro e fugiu. Vejo a dobrar por causa dele, abandonou-me, mas continua aqui ao pé de mim. A Terra. Com uma natureza ampla de receptiva entrega, poderás suster o mundo. Para quem não esteve cá ontem, acho que partimos um bocadinho a bolsa toda, mas ainda há bastante para hoje. Terra linchas.